Bom, hoje eu estou aqui com o Voyage VR 9000MK2 fazendo alguns testes em Serra Branca. E estou aqui na presença do Cláudio, né, pela segunda região, ele está aqui fazendo teste comigo no dígito 14 na banda E, né? Ele está aqui o 27575. E eu vou chamar o Cláudio agora, né? Ô Cláudio, vamos a ver, Cláudio, se encontra em frequência, me dê reportagens de sinal, ok? Aqui da estação aqui de Álamo, aqui em Serra Branca, ok? Peixe 7, Canadá 3259, ao Cláudio pela segunda região, ok? Prossiga, meu amigo. Ok, Cláudio, é QSL total, ok? Muito, muito grato pela reportagem, seu sinal também excelente, ok? Chegando aqui a picos de 9, ok? Muitas vezes aqui chega sinal 7, 8, ok? Devido à propagação, ok? A propagação vem favorecendo bastante. Agradeço bastante pelas reportagens, né? Por tudo aí, pela informação que foi enviada, ok? E realmente, sua transmissão está excelente também. O equipamento aqui é um equipamento muito bom, bacana. E apesar de eu estar utilizando um dipolo, né? Mas ela tá conseguindo gerar bons rendimentos de sinais, ok? Muito grato, Forte C3 de Peixe 7, Canadá, 3259, Álamo, aqui em Serra Branca, finalizando, ok? Infelizmente vou ter que fazer a parada parar aqui, porque o tempo já está finalizando. Mas bom, está aí um pouco da recepção do Voyage VR 9000 MK2. Forte abraço, 7351 de PX7, canal 3259, meu prefixo em faixa de cidadão, PR7VX. Um abraço a todos.